Olá pessoal, bem-vindos a mais uma aula dessa sessão. Na verdade, essa aqui vai ser a última da sessão. Hoje nós vamos instalar um plugin que vai ajudar a gente a mostrar um menu responsivo na tela. Nós já fizemos desde o início das aulas um trabalho bem legal usando o Bootstrap para deixar o nosso site o mais responsivo possível. Porém, uma coisa ainda não está funcionando que é o menu. Então, se nós habilitarmos o inspetor de elementos no navegador. Nós vamos ver que quando nós chegarmos a resoluções de tela muito pequenas, o nosso menu ele começa a ficar estranho. Vai chegar um momento em que ele vai ficar totalmente quebrado. Mas não é isso que a gente quer. Para resolver isso aqui, nós vamos instalar um plugin bastante simples, bem leve, chamado WP Responsive Menu. Ele é bem fácil de configurar e eu sempre uso ele nos meus projetos. E vocês vão ver o porquê. Então, vamos procurar pelo plugin, instalar ele aqui e ativar. Depois de instalado, nós temos um novo item aqui é, no menu de administração. Vamos clicar aqui em WPR Menu então aqui eh, nós temos essas seis abinhas a nova versão deste plugin ela traz muitas novas funcionalidades muitas delas são funcionalidades premium né pagas mesmo assim este ainda é um plugin muito bom dá para fazer muita coisa sem precisar de pagar nada vamos nos concentrar nessas duas primeiras abas então aqui em general geral né? em português uma das primeiras opções aqui diz respeito a qual menu nós queremos usar como menu responsivo. Lembre-se que nós temos dois menus, né? Um no topo da página e o outro no rodapé. Nós vamos escolher o menu do topo da página, que é o nosso principal. A próxima configuração é muito importante. Nós vamos ter que informar aqui qual elemento HTML nós vamos esconder assim que o menu responsivo aparecer na tela e nós colocamos aqui a classe do menu que nós queremos que se torne responsivo, né? Para descobrir isso nós vamos ter que inspecionar nosso menu. Vamos voltar ao nosso tema e vamos descobrir qual a classe CSS do nosso menu principal. Olha aqui no elemento neve, nós descobrimos aqui, ó. Vamos copiar essa classe main-menu. E colar ela aqui. Vamos colocar um ponto, já que se trata de uma classe CSS, e o nome da classe. Search Input Within Menu. Nós podemos escolher se nós desejamos ou não exibir uma caixa de pesquisa no menu, e abaixo, qual texto que vai aparecer dentro dessa caixa. E tem muitas outras opções aqui, como por exemplo, você pode escolher um logotipo para ser exibido no menu. Ativar o efeito swipe e algumas outras opções que vocês podem ajustar mais tarde se vocês quiserem tá Agora em aparência appearance também tem muitas outras opções que você também pode alterar mais tarde se você quiser. Vamos nos concentrar aqui nas principais nós podemos escolher aqui a posição e a direção do ícone do menu. Além disso, o tipo de animação que o menu vai ter. Não vamos alterar nada por enquanto, mas a opção mais importante é esta próxima. Aqui nós precisamos definir a largura em pixels abaixo da qual o nosso menu responsivo vai ficar visível. Vamos definir isso aqui como 767 pixels, ou seja, quando a resolução da tela for menor ou igual a 767 pixels, o nosso menu responsivo vai surgir. E o menu normal, que não é responsivo, ele simplesmente vai sumir da tela. Aqui embaixo, nós é, vamos ter várias outras opções relacionadas ao estilo de cada item de menu e também submenus. Vamos deixar do jeito que está mesmo. E também aceitar as cores sugeridas pelo plugin. Vamos salvar as mudanças. E depois de salvar, nós podemos ver aqui ó, uma prévia ao vivo do lado direito da página, que é bastante útil. Mesmo assim, nós vamos ver isso lá no nosso tema, porque nós precisamos ver direitinho como ele está se comportando em diferentes resoluções da tela. Vamos atualizar a página. E agora, observem aí. Ó, nós vamos bem devagar diminuindo a resolução. Vejam aqui em cima que nós podemos ver o tamanho da resolução atual em pixels E lembre-se quando nós chegarmos a 767 pixels nosso menu responsivo vai ter que aparecer. Vamos baixando, baixando e Prontinho ó. chegamos aos 767 pixels e o nosso menu responsivo já está aqui. Legal né Vamos ver então se ele realmente funciona. Vamos clicar aqui para irmos para a página de contato. E estamos aqui na página de contato. Vamos abrir novamente o menu e voltar à página home. Legal, estamos na página home e quer dizer que está tudo funcionando. Viram, só com poucas configurações nós temos agora o um menu responsivo no nosso tema. Outra pergunta que me fazem também é: Marcelo, tem como criar um menu responsivo é, usando só Bootstrap dentro do WordPress? Eu não quero usar plugin, eu quero fazer um menu Bootstrap dentro do tema. Tem como fazer isso? E a minha resposta: claro que tem sim. A instalação do plugin aqui, no caso, vai ser mais por questões didáticas, né? O que eu pretendo realmente nesse curso, gente, é mostrar para vocês os vários cenários possíveis de criação de um tema, as coisas que vocês vão encontrar por aí, os casos, enfim. E como vocês vão poder lidar com essas situações diversas. Por isso as várias ferramentas e possibilidades que eu estou dando para vocês neste curso. Mas para quem quiser saber como implementar um menu responsivo só com Bootstrap, eu vou deixar disponível para vocês um link nesta aula com a explicação de como fazer isso, tá? Então, acessem o material extra da aula e aprendam lá como fazer se tiverem interesse. Então, eu vou ficando por aqui e aguardo vocês na próxima sessão do curso. Não percam!